Salmo 32 começa dizendo: como é feliz aquele que tem suas transgressões perdoadas e seus pecados apagados. Como é feliz aquele a quem o Senhor não atribui culpa, e em quem não há hipocrisia. Enquanto eu mantinha escondidos os meus pecados, o meu corpo definhava de tanto gemer, pois dia e noite a tua mão pesava sobre mim. Minhas forças foram se esgotando, como um tempo de seca. O interessante desse Salmo 32 é justamente o título dele antes dessa primeira sessão que nós lemos. E o título dele diz Salmo Davídico, um poema. Só que a palavra aqui, que foi traduzida na Nova Versão Internacional como poema, é a palavra hebraica maskil. Maskil vem do verbo sakal, que significa algo como ter uma sacada, ter um entendimento específico. Essa expressão maskil ela vai aparecer 13 vezes no livro de Salmos para descrever os Salmos, como um título. Ela aparece também no livro de Amós para descrever uma pessoa prudente. Ela aparece no Salmo 47 como verbo para falar de um cântico que as pessoas deveriam cantar o maskil. Bom, qual a importância desse salmo ser o maskil? Por ser o maskil, é um salmo de sabedoria. Ele quer ensinar alguma coisa. Esse salmo ele também é entrecortado pela palavra selá, que são aquelas pausas que a gente já falou um pouquinho. E assim, na quarta sessão desse salmo, que começa lá no verso 8, a gente lê o seguinte: eu o instruirei. E aqui, ao invés de usar masculino, ele usa o verbo sakal. Eu o instruirei e o ensinarei no caminho que deve andar. Eu o aconselharei e cuidarei de você. E o verso 9, não sejam como um cavalo, não sejam como uma mula, que não tem entendimento, mas precisam ser controlados com freios e rédeas. Caso contrário, não obedecem. Ou seja, esse salmo de sabedoria tem uma coisa fantástica para a gente aprender e utilizar na nossa vida. Não sejamos mulas, não sejamos pessoas que simplesmente saem fazendo as coisas e aí a gente precisa de rédeas e freios. Que a gente tenha entendimento, que a gente tenha a sacada de fazer as coisas tranquilamente, ouvindo a voz de Deus e obedecendo, não fazendo de qualquer jeito como mulas sem freio.